No dia 12 de dezembro de 1897, nascia a menina Minas Horizontina, em Belo Horizonte, que também nascia nesse dia. Em 80 anos de vida, a cidade se formou, se deformou, se reformou. Parque Municipal, espaço verde dentro do cerne urbano, serviu ao devaneio de todas as gerações, deu as mãos aos namorados, perturbou os poetas, cativou os artistas. O parque deu frutos permanentes. O Palácio das Artes vitaliza a cultura da cidade. Na Pampulha ficaram as impressões digitais dos gigantes modernos da arquitetura e da pintura. A vida assumiu cadências mais vivas, tonalidades mais vibrantes, gestos mais descontraídos. Era o velho humanismo mineiro que se remodelava com a nova capital. O vigor da juventude é a alma da cidade. Neste andamento acelerado, os serviços públicos cortaram uma volta, mas deram conta do recado. É uma cidade que vai para a rua, que ata e desata, que discute o problema e a solução. É toda uma cidade que se comunica. O passado foi ontem. No entanto, apesar de tão recente, o Belo Horizontino curte a nostalgia de um outro estilo de vida que se perdeu nas manhãs de sol de antigamente. Pois parece que foi tudo de repente, não mais que de repente. A inauguração do Parque Royal, meu velho, foi um barato. Sempre que possível, dá-se um jeito de conciliar-se o velho de ontem com o jovem de hoje.
Ou o velho de hoje com o jovem de ontem. Nestes dois tempos, antigo e moderno, gira o carrossel belo-horizontino. E é nele que o morador da cidade encontra a graça de viver. Praça da Liberdade é um ponto de encontro da tradição que vem dos grotões do passado e o clarão do presente. Aqui também, outrora, retumbaram hinos. E a cidade moça respira fundo este ar que, soprando do presente, busca às vezes inspiração nos dias antigos. Era uma vez uma velha fazenda, isolada na vastidão, sob o céu azul. Era uma vez uma fazenda velha, predestinada a tornar-se a relíquia da cidade do futuro. Era uma vez Curral del Rei. E a 12 de dezembro de 1897, com grandes festejos, inaugurou-se Belo Horizonte, verde capital de Minas Gerais. Até o bonde, que foi uma vez a grande novidade, transformou-se num monstro camarada, um vulto do passado. E Belo Horizonte, meu velho, continua uma criança.